E olha, a polícia militar apreendeu cinco tambores com 1.200 litros de óleo diesel ontem à noite em uma casa no Jardim Aniele, em Rio Preto. Segundo as informações aí do boletim de ocorrência, pessoal, um homem de 28 anos foi preso porque ele teria comprado esse produto pelo preço de R$ 2,00 o litro, ou seja, bem abaixo do valor de mercado, né? O material teria sido aí furtado de uma transportadora de cargas. O suspeito do crime, pessoal, é um motorista, viu, de 43 anos, que é funcionário do local. A dupla foi encaminhada para o plantão policial. O funcionário da empresa foi ouvido e liberado, já que não houve flagrante e o caso vai ser investigado.